Fala pessoal, tudo certo? Tudo beleza com vocês? Bem-vindos ao canal Viver Games! E hoje estamos aí novamente no nosso incrível jogo de motoristas, o Motortal, né? Então, continuando então, né, na nossa play, vídeo passado. Alguns vídeos atrás, eu passei para vocês informações importantes para quem quer começar no jogo, né? Que não é algo muito... simples de entender como é que se ganha mais dinheiro no início, né? Quais trabalhos são mais eficientes, porque o jogo tem uma série de trabalhos aí que você pode fazer, e só que de início é mais difícil de conseguir grana, né? Você começa só com um carro preto, aí você tem que alugar carro das próprias transportadoras, né? Enfim, eu passei essas várias informações para vocês aí. Aconselho a quem quer começar o jogo, assista esse vídeo, é um vídeo muito bom, tem bastante informação divertida ali pra vocês, tá? E é isso aí. Hoje, como já deu pra ver, estamos aí com o nosso caminhão guincho novamente, né? Vamos fazer alguns resgates hoje. Por quê? Porque os resgates estão dando um lucro relativamente alto, né? E demora um pouco tempo a ser feito. E também são uns desafios mais bacanas, né? Os outros é só pegar e entregar, né? Fazer coisa simples. Esse aqui não, esse aqui já é algo mais... Cadê meu farol? Aqui. Esse aqui já é algo mais complicado de se fazer. Por quê? Porque eu não estou indo pegar carros aqui no asfalto. Eu estou indo fazer resgate de carros. Ah, qual a diferença? Simples, o resgate, os carros não estão aqui no asfalto. Eles caíram numa vala, eles estão no meio de uma floresta, né? Esse aqui que eu estou indo resgatar ali, o cara se ferrou, né? Se ferrou legal, porque ele tá no meio de uma vala. Vala não, ele tá no meio da floresta, lá no meio da mata. Ou nesse caso, grama, né? Ó, estamos chegando nele aqui. Ó lá onde ele tá. É um pobre, coitado. Putz, espera aí, eu acho que aquilo lá é um troço pesado, gente. Não sei se eu vou ter força pra levar aquela coisa lá, não. Tá parecendo ser gigantesco. Ih, o caminhão já não subiu. Opa! Foi mal aí, tio. E agora? Vou dar uma embalada. Nossa, que será que é aquilo lá? Putz, é um caminhão bitoneira? É um caminhão bitoneira, velho. Bah! Como é que eu vou tirar esse cara daqui? Será que eu vou ter força para puxar um caminhão bitoneira? Ah, eu realmente não sei se eu vou ter força para puxar um caminhão bitoneira. Que aqui pra cima eu não vou conseguir. Será que eu consigo engatar ele na ré? Vamos tentar engatar ele na ré. Senão eu vou ter que tentar puxar. Ops. Senão eu vou ter que tentar puxar ele com um gancho. Eu tô com o diferencial traseiro bloqueado, mas mesmo assim não sei se vai ser suficiente. É blocado, o troço não tá blocado pelo visto. Droga. Acho que eu me ferrei. Aí. Vou tentar pegar ele por aqui, ó.
Pelo menos é uma descida, né? Ah, não sei se isso vai dar certo. Tenho receio de que isso não vai funcionar. Desce, tchê. Olha! Funcionou! Dá pra pegar na ré! Ah, me dei! Me dei! Me dei! Me dei! Me dei! E tu, como eu tô na descida, eu vou sair na terceira. Vai, vambora, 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 dá um embalinho aí. Tô com o pé na lata, lá no fundo do acelerador. Bora, bora. Se capotar, eu desviro, mas pelo menos eu tirei ele lá do meio do mato. Ha! Resgatei o caminhão bitoneira! Ui, tô na contramão. Nossa, olha ali a frente do meu guincho, tá erguido. Mas tá aí, ó. Resgate do caminhão bitoneira. Caramba! Foi punk a coisa aqui, hein? Foi fácil não. Beleza, vamos embora. Vamos lá levar esse caminhão pra casa. É, pra casa. Vamos levar pra oficina. Enrolei a língua. Vamos levar ele lá pra oficina e ver o lucro. É isso aí, gurizada. Então, vou fazer aquele pedido básico pra vocês, tá? Se vocês estão gostando dos vídeos, se inscrevam no canal, deixem um like, acionem o sininho de notificações aí pra receber os vídeos novos que saem toda segunda, quarta e sexta, beleza? E compartilhe o vídeo aí com a gurizada e o pessoal de vocês para ajudar com o canal. Valeu? Freia! Caraca! O bicho não para! É muito pesado! Nossa! Gente! Nossa senhora, o caminhão não freia! Nossa, o caminhão bitoneiro dá tanto peso atrás que ele não freia. Eu passei reto na curva. E passei? Não foi reto, tipo, passei um pouquinho da curva. Caraca, eu passei muito da curva. Que isso? Mentira. E olha lá, desvirou. Isso aí, tô chegando então aqui pra deixar esse monstro aqui na oficina. A polícia tá vindo atrás de mim, mas nada demais. Vai dar uma multa pequena aí comparado com o ganho. Agora na boa? Difícil frear com. Ah! Difícil frear com esse monstro aqui atrás, caramba! Ainda vou ter que dar uma ré. Olha lá, roda mal, pega no chão. Cinco conto, hein? É, deu grana. Isso aí, pessoal. Chegando no próximo resgate. Nossa, tá. Pô, tá lá no meio do mato. Vamos lá, né? Agora, tomara que não seja um troço muito pesado, porque olha onde é que esse troço tá metido. Caramba. Bom, tem uma pista lá pra baixo. Olha onde é que o cara foi parar. Como isso é possível, eu não sei. Nossa, é um outro caminhão guincho. É um outro caminhão guincho. Vou resgatar um caminhão guincho. Tá bom. Ok, né? Quem sabe pra falar alguma coisa?
Pronto. Tô ali. Vamos descer. E gancho. Só que eu vou ter que ir lá pra baixo, porque pra cima eu não consigo ir. Não tenho força pra isso. Vamos sair de terceira. Manter o embalo. Eita, achei que ali ia dar porcaria. Força aí. Aê, cheguei no asfalto. Ai, virei o cara. Putz. Aê. Tem que pegar de novo o controlador. Fechou. Aê, beleza! Eu pra tudo se dá um jeito. Pra tudo se dá um jeito. Vou engatar na ré, vamos ver se vai dar nesse aqui. Ih, esse não dá. Esse tem que ser pela frente mesmo. E como falta? Feitoria. Vamos dar o fora daqui. Sai fora. Sai fora que eu já me irritei. Beleza, belezinha, gurizada. Tô chegando aqui. Vamos fazer a entrega do nosso caminhão guincho. Do outro caminhão guincho. Aê. 4 mil? Tá bom, tá ótimo. Vamos desengatar ele. Isso aí, pessoal, chegando no nosso último resgate. Já vou alinhar e já vou no meio aqui, ó. Eita, nós! Caraca! Não sei que veículo é, pra variar, né? Ah, já sei sim. Isso não é tão pesado. Vamos pegar ele na ré. E... eu acho que na ré não foi uma boa. Vou pegar ali de frente. Vou pegar ele de frente. Isso aí. Opa. Pro outro lado. Aê. Ah, cheguei certinho. E vamos arredar o pé daqui pra lá. Terceirinha já. Esse aqui provavelmente seja o mais fácil. É, com certeza foi o mais fácil. Vai sambar um pouco ali atrás, mas ah, não dá nada.
Aqui a entrega fica fácil. Tudo retinho, bonitinho. E tá feito! É isso aí, gurizada. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo foi só de resgate. Valeu e até a próxima!